Jojo! Isso aí é perigoso. Olha lá. Vamos soltar. Aí, agora a fogueira é digna de um São João. Olha a altura. Bora, bora. Bem perto do fio. Esse aí é armador de Fogueirão, fogueirão. E aí, como é que nós soltamos o rojão? Segura aqui. Segura, eu vou soltar um. Filma aí, Sá. Filma aí perto da fogueira, ó. Filma o rojão só. Ó. Ai, doeu até o braço. De novo, Léo. Outro, vai. Joga pra lá por causa da fumaça. Continua filmando. Filma a fogueira. Aí, Olha lá. Oxi! Olha lá, vai cair. Vou botar fogo atrás. Pega o outro lá, pega o outro lá. Por que a perna desse menino tá doendo agora? Não parou? Ah, porque ele levou um tombo aquela hora, né? Queimou o pé. Também? deixa eu soltar. Acho que eu sei. Você não consegue, vem. Dá pro Leandro soltar? É duro, tem que jogar. Não, ele joga. Tem um time, tá? É top, é top, é top. Olha a roupa